dia! Eu sou Vera Santos, do Grupo Espírita Eurípides Barçanuf, o Recanto da Prece, e também da TV Nova Luz, um centro espírita virtual. Nossa reflexão de hoje é do livro Sinal Verde, Psicografia de Chico Xavier, pelo Espírito André Luiz. O capítulo é o capítulo 2, Saudações. Toda saudação deve basear-se em pensamentos de paz e alegria. Pense no seu contentamento quando alguém lhe diga palavras de afeto e simpatia. E faça o mesmo para com os outros. Mobilize o capital do sorriso e observará que semelhante investimento lhe trará precioso rendimento de colaboração e felicidade. Uma frase de bondade e compreensão opera prodígios na construção do êxito. Auxilie aos familiares com sua palavra de entendimento e esperança. Se você tem qualquer mágoa remanescendo da véspera, comece o dia à maneira do sol, esquecendo a sombra e brilhando de novo. Esse capítulo é bem curtinho, né? São frases curtas, mas que nos levam a muitas reflexões. Se destacarmos aqui, por exemplo, quando ele fala, né? Toda saudação deve basear-se em pensamento de paz e alegria. Nossa palavra, ela tem peso, é energia. Então devemos transmitir para os outros o nosso melhor. Então, quando dermos um bom dia, vamos dar um bom dia, bem bom dia, né? Bom dia! Outra coisa, quando ele fala aqui, né? Do contentamento de alguém quando lhe dirigimos alguma palavra de afeto. Uma coisa é a gente passar por um conhecido, por uma pessoa e falar bom dia. Outra é quando nós falamos bom dia, Vera. Como vai? Tudo bem? E dá um tempo mesmo para esperar a resposta da pessoa, né? Isso é muito importante. E são coisas assim, tão pequenas, né? Tão simples, mas que traz uma alegria muito grande para as pessoas, principalmente para nós mesmos. E ele, no final aqui, ele dá uma sugestão para nós. Ele diz assim, né? Que sejamos sol, né? Que possamos começar o dia à maneira do sol, esquecendo a sombra e brilhando de novo. Vamos tentar fazer isso? Vamos tentar começar o nosso dia com alegria? Vamos lá? Que Jesus nos abençoe e ampare sempre. Muita paz para todos nós. Fiquem com Deus.